na noite escura. Ninguém estava lá. Só havia sangue. Um jogo em desenvolvimento. Foi uma noite boa. Você é louco? Acho que puxei a mamãe, então. Ok, já vou te deixar sair. Já vai, Sophie. Naná? Será que ela se machucou? Pai, a Naná está bem? Preciso ver o que está acontecendo. Meu pai disse que não viu quem foi. Rosto, silhueta, nada. Você ainda está com medo de dormir fora de casa? Se eu descobrisse o que ele procura. Algo da sua mãe? Não tem nada dela aqui. Não mais. Você não gosta dessa casa, não é? Não é a minha casa. É dela. Nessa casa, você nunca estará completamente sozinho. Roteiro e edição por Maeli Coutinho. Vozes de Jonathan Prazo, João Vitor Galdino, Caio Gomes, Lucas Ferreira. Trilha sonora, Caio Gomes. Home, Almost Alone.